Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Orenga, sou confeiteira e hoje vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita de torta de cereja com coco bem diferente para você. Bom, para nossa massa, ela é uma massa brisée sucrée, então ela é uma massa açucarada e ela é bem crocantezinha, assim, bem sequinha. Primeiramente, nós vamos fazer o processo de massa seca, que é juntar a manteiga em temperatura ambiente, o açúcar, o sal, que é só uma pitadinha, e a farinha. E agora nós vamos misturar até ficar uma farofinha. O importante dessa massa é que a manteiga tenha no mínimo 70 a 80% de lipídio. Porque quanto menos líquido, mais crocante vai ficar a nossa massa. E se por acaso você quiser acrescentar um corante ou alguma outra coisa que você tenha que mexer muito a massa, é importante você deixar na geladeira para o glúten descansar por pelo menos meia hora a uma hora. Que assim você evita da sua massa ficar mais mole, não ficar tão crocante, tão gostosa e sequinha. Agora que nossa massa já está começando a ficar farofinha, fica bem soltinha, vou juntar o ovo, misturar e por fim juntar o leite. Vou juntar o leite aos poucos para ver a textura da massa. Leite frio. Bom, nossa massa está pronta. Eu vou utilizar forminhas pequenas, monoporção. E caso você prefira uma forma maior, você apenas abra a massa em cima de um plástico filme, corte no tamanho exato do seu aro e encaixe na sua forma. Aqui, como eu vou utilizar a forma pequena, eu vou abrir com o dedo mesmo, sem precisar abrir a massa. Colocar no meio da forminha. E vou só empurrando para as laterais. Só tomando cuidado para não ficar excesso de massa. Agora nós vamos furar a massa, só para que ela não suba, ou com um garfinho ou com uma faca. E vamos levar para pré-assar por uns 10 minutos a 180 graus pré-aquecido. Pré-assar, ela tem que ficar sequinha, mas ainda branca, porque a gente vai colocar o recheio e voltar no forno. Para o recheio da nossa torta de cereja, eu vou levar numa frigideira ao fogo a fécula de batata e o açúcar. Nesse caso, se você não tiver fécula de batata, você pode utilizar o amido de milho, mas de preferência a fécula, porque não fica aquele saborzinho residual do amido de milho. Bom, vou levar ao fogo e a calda da cereja. Nossa calda já clareou um pouco e deu uma leve engrossadinha. Agora eu vou juntar as zestes de limão para dar um cítrico, o suco de limão, as cerejas
deixar ela só dar uma derretidinha e vou juntar a manteiga. Agora eu vou juntar a manteiga e vou deixar mais um pouquinho para a cereja dar mais uma amolecidinha. Nosso recheio já está pronto, ele ainda está quente. Eu vou colocar nas massas, tentando não deixar muito líquido. Agora eu vou levar para terminar de assar, 180 graus. Quando a massinha já estiver dourada e o recheio já estiver mais durinho, é só tirar do forno e esperar esfriar para colocar a cobertura. Para a cobertura da nossa torta de cereja, eu vou só bater o leite de coco. Esse leite de coco eu congelei ele para separar a gordura do soro. Depois eu tirei a gordura, dispensei o soro e gelei novamente. Então ele tem que estar bem gelado para a gente conseguir bater. E aqui está, nossa torta de cereja com cobertura de coco.